O Game Chic chegou quebrando o mercado, com uma ótima opção para quem gosta de games e não pode fazer um investimento tão alto assim para comprar um game de nova geração. Por um valor acessível, você consegue esse aparelho, que é só você conectar na sua TV e vai ter vários jogos para você jogar sem trabalho nenhum, tranquilo, relax. Nesse vídeo eu vou estar falando para vocês os 25 melhores jogos presentes aqui no Game Chic. Rapaziada, você vai se impressionar com essa lista. Então fica até o final e vem com o nego. Fala rapaziada, neguinho na área. Sejam todos bem-vindos. Galera, é o seguinte, estamos aqui no canal do Nego e hoje é dia de Game Chic, velho. Eu acho que eu sou o primeiro a fazer uma lista assim no YouTube, né? Mas comenta aí, você já comprou um Game Chic? Rapaziada, é muito baratinho, é muito tranquilo, tem muito jogo legal e é por isso que eu decidi fazer essa lista pra vocês. Se você tem um Game Chic e tem algum joguinho maneiro nele, bem levinho, comenta aí pra rapaziada. Primeiro eu vou falar dos jogos de SNES Super Nintendo, galera. É só você procurar essa categoria SNES e procurar esses jogos. Super Mario World é o que eu escolhi aqui para recomendar para vocês. Eu sei que é um jogo que a maioria já conhece, mas muita gente nem lembra o nome do jogo, tá, rapaziada? Acompanharemos as aventuras de Mario nas aventuras do reino para resgatar a princesa Peach das garras do Bowser. E eu nem preciso comentar muito com vocês, né? Super Mario realmente marcou muito. Ele é um jogo que vinha junto com o Super Nintendo, então todo mundo já jogava ele ali porque ele era o único jogo que tinha. E no geral, você pode jogar Zera. E lembrando que tem várias fases disponíveis que com certeza, cara, quando você jogou antigamente, eu tenho certeza que você não zerou 100% tudo. Top Gear é outro jogo multiplayer bem legal para você jogar com seus parentes e até com seus amigos. Quem nunca viu aquela famosa música icônica que toca de fundo, hein, galera? Eu até arrepio só de falar e vale a pena você estar revivendo esse momento. Disney Aladdin também é outro jogo clássico de história, de aventura para você superar os seus obstáculos. Ele é um jogo bem difícil, mas você jogando ali com cautela, às vezes usando um save state, usando um salvamento manual, se é que você me entende, para você salvar na hora que você quiser ali no seu Game Chic, você sim consegue zerar. Cara, Aladdin também é sem palavras. Chrono Trigger é outro também que marcou uma geração, principalmente porque ele é um RPG bem diferenciado, um dos melhores de todos os tempos. Se você estiver procurando essa categoria, vai nesse daqui que não tem erro. Continuando falando de RPG, temos o The Legend of Zelda, A Link to the Past, que, cara, eu nem preciso comentar muitas coisas, mas você que não conhece os jogos do Zelda, cara, começa por esse daqui, que com certeza você vai gostar. E se por algum motivo ele não tiver disponível no seu Game Chic, você chega e baixa ele, porque vale a pena demais você entrar nesse mundo. A história é bem simples, de resgatar a princesa Zelda. Pra quem não sabe, o principal nome dele não é Zelda não, tá, galera? O nome dele é Link. A lenda do Zelda, no caso, é a lenda da princesa, podemos dizer assim. E praticamente a maioria dos jogos ele tem que resgatar ela. No geral, joga que você vai curtir, mas tem que ter paciência porque é um RPG, né? Super Ghost Goblins é um jogo que enfrentaremos hordas de monstros que vêm à nossa frente. Ele tem aquela mesma mecânica 2D de você indo na tela de lado e se você receber, sei lá, um ataque, dois ataques, você morre e começa tudo de novo. Então tem uma dificuldade bem elevada, é bacana para você jogar e em conjunto com seus amigos, vocês irem se desafiando. Poxa, eu passo uma fase, eu passo duas, eu passo três, vamos ver quem chega mais longe, porque zerar não vai dar não, tá? Já vou adiantando pra vocês. A não ser se você usar o save state, com certeza, né? Donkey Kong também chama muita atenção pela sua trilha sonora, galera. Realmente dispensa comentários. E a história é simples. Vamos controlar o Donkey Kong e o Diddy Kong numa aventura para recuperar as suas bananas roubadas. Música.
São 7 Riders. É mais um jogo que você pode jogar em co-op. Só que aqui vamos estar no Velho Oeste. Vamos desafiar vários bandidos, várias foras da lei, em tiroteios frenéticos. Tudo isso enfrentando vários vilões, aquela plataforma clássica. E ele se destaca muito pelos seus gráficos, que na época eram muito bons. E tirando que você pode chegar e controlar até 4 tipos de caçadores diferentes. Super Bomberman 5 é um game que fez muito sucesso também. Eu nem lembrava que esse daqui era de Super Nintendo, porque ele é muito bonito, mas no geral, ele é mais recomendado para você jogar em galera. Você pode jogar até 4 pessoas, se eu não me engano, 5. É muita gente que você pode colocar aqui nesse game chique, todo mundo ir jogando junto. O mais legal é você ir naqueles modos que você pode pegar power-ups pela fase. Assim você ir fortalecendo a sua bombinha. Contra 3 é bem parecido com o que tivemos ali no Sunset Riders, só que aqui vamos enfrentar uma invasão alienígena com hordas e hordas de inimigos desafiadores. É outro game que é muito difícil, difícil até chegando ao absurdo, mas também vale muito a pena porque você pode jogar em co-op. Golf Troop, vamos controlar o Pato Donald, se eu não me engano, e mais um personagem da Disney. Eu esqueci de colocar no roteiro aqui quem que é, tá galera? Mas é 2 personagens famosos, e o mais legal é que você pode jogar em cooperativo, derrotar os seus inimigos, descobrir tesouros e resolver quebra-cabeças, rapaziada. É muito legal que você tendo um multiplayer co-op, você vai ajudando o seu amigo em tempo real. Isso fica muito divertido a sua gameplay. Eu mesmo zerei com o meu melhor amigo e, cara, foi uma experiência, assim, que hoje em dia é difícil você achar algum jogo que tenha essa experiência disponível. E o último jogo do Super Nintendo que eu quero mostrar pra vocês é o Harvest Moon. Ele é praticamente um simulador de fazendeiro. Então ele é aquele famoso game pra você relaxar. Vamos supor que você tá agora logado aí no seu Game Chic e você quer simplesmente deitar e ficar jogando de boa. Vai no Harvest Moon, cuida das suas plantas, dos seus animais, da sua cidade, da sua vida rural. É muito relaxante, a trilha sonora também é muito boa e vale a pena. Agora, galera, eu vou falar pra vocês alguns jogos de PS1, tá bom? Então muda a plataforma aí, porque não é Super Nintendo mais não, agora é PS1. O primeiro é o Castlevania Symphony of the Night, em que vamos explorar o castelo amaldiçoado do Drácula e lutaremos contra monstros, coletaremos itens e descobriremos segredos em um jogo de ação de plataforma. Daqui chamou muita atenção, é um dos melhores Castlevania que tem até hoje em dia e vale muito a pena você dar uma chance. O próximo é o Crash Bandicoot 3. Lembrando que se tiver disponível o 1 ou 2, pode jogar eles também, relaxa, todos são bons. No geral, você vai ter várias aventuras em fases até que difíceis, para no final você derrotar o Dr. Neocortex. Tudo isso superando vários desafios que vai aparecer na fase. E sendo bem sincero para vocês, a exploração do Crash, você passar uma fase no Crash, é mais difícil do que você enfrentar o vilão, viu? Porque tem algumas fases que é quase impossível de você passar de primeira. Dino Crisis 2 é um jogo que eu acho que merecia um remake, mas infelizmente até hoje não lançou. É um game basicamente um Jurassic Park, só que nos games. Vamos controlar uma personagem chamada Regina e ela tem a missão de salvar a humanidade. Tudo isso enfrentando criaturas pré-históricas em uma corrida contra o tempo. Vamos falar agora de Silent Hill, um game de terror que já ganhou até filme, já ganhou continuação, no Play 2 tem um monte. E pra você que gosta de um terror, vai nesse daqui. Embarcaremos em uma jornada, resolvendo enigmas, enfrentando criaturas horripilantes, em uma atmosfera de suspense e horror. Temos um personagem que ele cai em uma cidade amaldiçoada. E é claro que a gente vai entender por que que ele ficou preso ali e o que que ele está fazendo ali. Também, como é que essas criaturas funcionam, se é real, se não é, se é da cabeça dele. Cara, o que tá acontecendo? Tem que jogar pra você entender.
Twisted Metal 3 é um jogo de corrida em que vamos participar de várias batalhas de veículos com armas. O nosso objetivo vai ser derrotar os nossos oponentes em combates explosivos. Também é outro jogo bacana. Se você tiver alguma visita em casa, coloca esse jogo e sai brincando com a pessoa e é isso aí. Para jogar sozinho é claro que não é tão legal, mas o multiplayer fica mil vezes mais divertido. O último de Play 1 é o Mortal Kombat Trilogy, que eu nem preciso comentar também muito com vocês, eu acho que todo mundo já conhece Mortal Kombat, e ele sim, ele tem que estar disponível aí pra vocês, se ele não tiver, baixa, e é uma luta clássica pra você jogar aí com seus amigos. Também vale a pena se você jogar multiplayer, tá rapaziada? Single player, eu acho que se você quiser pegar pra ter uma nostalgia, vale a pena, mas no geral o que vale a pena é jogar com os amigos. E agora, por último, galera, eu queria fazer um bônus aqui pra vocês de jogos que vocês podem procurar se está disponível aí pra você jogar. Eu sei que nessa lista eu foquei mais em Super Nintendo e PlayStation 1, que na minha opinião, tá bom? Na minha opinião, são os melhores que tem disponível aí pra vocês. Mas é claro que você pode estar revisitando a biblioteca, olhar mais plataformas e descobrindo ao seu gosto. Eu vou falar aqui alguns que podem estar disponíveis aí. O primeiro é o Super Mario Bros. 3, que ele é um game de NES, ele é um game de Nintendo, e vamos ter uma gameplay um pouco parecido com o Super Mario World, só que é um jogo um pouco mais antigo. O segundo é o Sonic the Hedgehog, que ele foi lançado, se eu não me engano, no Mega Drive, então você pode procurar aí o Sega Saturn, o Mega Drive, para ver se ele tá disponível. Sonic também marcou uma geração. O próximo é o Homem-Aranha de PlayStation 1. Eu não deixei esse jogo aqui na lista de Play 1, porque normalmente a galera não coloque esse jogo, mas pode ser que ele esteja disponível pra você. O próximo é o Jack Chan. Também, cara, eu julgo a falar que esse daqui pra mim é o melhor jogo de Play 1, por causa do valor nostálgico e porque eu sempre fui fã do Jack Chan. Essa aventura dele aqui é muito boa. E o último é o Mega Man X4. Ele também é um game de PlayStation 1, e se tiver disponível pra vocês o Mega Man X3, X2, X1, Mega Man 8, cara, todos os Mega Man são parecidos e todos vale a pena, na minha opinião. Então, esses jogos que eu acabei de falar pra vocês, dá uma pesquisada, vê se ele tá disponível, pesquisa mais jogos aos seus gostos, que você gosta, que você jogou antigamente, mas no geral, o Game Chic é uma grande opção pra você que quer jogar vários jogos e não quer ter um grande investimento para isso. Galera, depois dessa até eu vou comprar um Game Chic, viu? Realmente tem muito jogo nostálgico, muito jogo bacaninha, principalmente chegar uma visita em casa, realmente vale muito a pena. Então, comenta aí se faltou algum game, se tiver mais, é claro que eu faço mais vídeos pra vocês. Abraço, nego. Tamo junto sempre, valeu e fui!